Boa noite, meus caros ouvintes da nossa web TV Espiritize. Mais uma vez estamos aqui, né, na lida, com fé em nosso Senhor Jesus Cristo, levando para vocês o melhor da informação espírita, o alento, né, a consolação, a luz da doutrina espírita. Esse é o nosso objetivo, é esclarecer e levar conhecimento a todos aqueles que estão nos ouvindo. Bem, hoje nós temos uma grata satisfação, como sempre, né? Como sempre, todos os convidados que estão sempre presentes aqui conosco, nós temos a grata satisfação. E esse vem de lá de Sergipe, nosso grande amigo Flávio Santos. Ele que é o presidente do Centro Espírita Deus, Luz e Caridade, lá de Itabaianinha, Sergipe. É um grande amigo nosso. Esse centro que já é um centro já bem antigo. Se não me falha a memória, depois Flávio dá essa informação aí. Já tem quase 100 anos. É um centro bastante antigo. Então, nós já tivemos a grata satisfação também de estar presente nesse centro, falando sobre a doutrina espírita e encontrando com os amigos de sempre, lá nesse centro que tanto nosso querido e amigo, né, Dr. Hélio Nunes, que sempre esteve aí, né, passando também essa mensagem maravilhosa à luz da doutrina espírita, que hoje está não distante, não está presente fisicamente, mas está em espírito. Melhor ainda, fora da roupagem carnal, né? Então, que Jesus possa nos abençoar. Flávio, que é também, ele é coordenador da Federação, da ARE, né? Da ARE 5, da Federação Espírita de Sergipe. Ele também é terapeuta ocupacional e palestrante expositor espírita. Então, Flávio é essa figura maravilhosa que já esteve aqui em Ribeira do Pombal, que hoje vai falar sobre a doutrina espírita, sobre um tema, a luz da doutrina espírita, bastante interessante como todos os outros temas. Então, meus amigos, o que a gente pede é que não esqueça de dar o like, passe para frente o vídeo, porque é uma forma da gente também estar divulgando a doutrina espírita. Então, o que é bom deve ser divulgado. Já basta o mal que se espalha pelo mundo, né? Então, hoje nós temos a grata satisfação. Flávio, meu irmão, meu amigo, é com você. Que alegria, rapaz, poder compartilhar. Que alegria poder estar em condições de levar a mensagem do Cristo Consolador aos quatro cantos do mundo. Eu me recordo agora, quando nós tivemos a oportunidade, na cidade de Pedro Leopoldo, quando um grande amigo nosso, hoje também no mundo espiritual, Arnaldo Rocha, a me receber na porta do Centro Espírita Luiz Gonzaga, ele deixou uma mensagem que até hoje não sai da minha memória. Flavinho, a maior oportunidade que temos de dar caridade perante a doutrina espírita é a sua divulgação. Então, quando você tiver a oportunidade, leve a mensagem de Jesus, quando assim o convidados. Portanto, que gratidão essa minha hoje, participar desse grande encontro, desse banquete de almas afins, de receber uma mensagem consoladora. Mas essa mensagem consoladora não é desse humilde servo do Cristo, Flávio, mas é do Evangelho segundo o Espiritismo, que nos traz na noite de hoje uma narrativa de uma das nove bem-aventuranças de Jesus quando aqui na Terra o passou. E essa bem-aventurança foi uma passagem que Jesus citou, e Mateus, no capítulo 5, teve o cuidado de pôr um papel, e hoje nós vamos deslinhar. Vamos ouvir essa narrativa de Mateus, quando ele diz assim: bem-aventurados aqueles que são misericordiosos. Mas antes disso, eu gostaria de abraçar todos os nossos baianos, de uma maneira muito especial, esses nossos colegas de Ideal Cristão, da cidade de Ribeira do Pombal, da TV Espiritize, que tem a oportunidade de nos convidar, e tanto assim, com essa distância, né, mas com a grande alegria de levar a mensagem do Cristo aos quatro cantos do mundo, quando na fala inicial nós temos.
Que alegria! Eu quero deixar um abraço fraternal em homenagem ao nosso grande companheiro de todas as horas também, o nosso colega Hélio Nunes. Eu quero deixar também um abraço fraternal aos nossos colegas de Cícero Dantas e todas as regiões, cidades vizinhas que tivemos a oportunidade de estar por lá e é nesse instante pararam para nos ouvir. Gratidão, gratidão é o que nos move agora. Gratidão, depois que conhecemos os ensinamentos de Jesus, mesmo que as pessoas a quem ofendemos, perdoem-nos. Temos dificuldade para exercitar o auto-perdão, porque quanto mais gratidão devemos a alguém, mais profunda é a imagem que essa pessoa deixa gravada em nosso ser espiritual. Porque, afinal de contas, nós somos seres espirituais, estamos momentaneamente no corpo físico. Né? Então, devemos nos, entretanto, esforçarmos para perdoar a nós mesmos, certo de que Deus já fez por nós, esperando somente que retomemos a trilha do bem. É como se nós estivéssemos saindo da trilha. Aí vem essas oportunidades do perdão, o auto-perdão, para nos educar no sentido espiritual qual nós nos encontramos agora. Que felicidade! Quero parabenizar profundamente a todos que estão nesse momento preparando essa nave, né? Eu costumo dizer, essa nave, para que possamos viajar. Viajar aos quatro cantos do planeta Terra. Viajar na consciência do indivíduo que nesse instante parou para nos ouvir. Permissão para que a nossa fala chegue até a consciência desses nossos irmãos, que alguns estão desesperados, angustiados pela essa pandemia que o bate. E afeta o psiquismo do ser humano aqui na Terra. Mas, pois bem, Ailton, é uma grande alegria participar desse encontro, de batermos um papo sobre o sacrifício mais agradável a Deus. Então, ao convite da diretoria da TV Espiritize, eu tive o cuidado, junto com os grandes amigos espirituais, de elaborar esse tema, que é o sacrifício mais agradável a Deus. Mas antes disso, eu gostaria que alguns dos nossos irmãos estão com o Evangelho ao lado. Dá para perceber. E nós gostaríamos de convidar eles para que pudéssemos nós passar um visto na passagem do Evangelho que nos comove os nossos corações nesse instante. O Evangelho é capítulo 10, o item é o 7. Esse Evangelho, capítulo 10, item 7, ele vai dizer as seguintes questões. Se, pois, quando apresentaste vossa oferenda ao altar, vós vos lembraste de que vosso irmão tem alguma coisa contra vós, deixai a vossa dádiva e aí ao pé do altar, e ide antes reconciliar-vos com vosso irmão, e depois voltai para oferecer vossa dádiva. Essa passagem, Mateus assina no capítulo 5, versículo 23 e 24. Allan Kardec, junto envolvido com os benfeitores espirituais, no qual nos chama atenção essa passagem, que ele diz: quando Jesus disse, ide vos reconciliar com vosso irmão antes de apresentar a vossa oferenda ao altar, ensina-nos que sacrifício mais agradável a Deus, ou ao Senhor, é o do próprio ressentimento. Quanta dificuldade nós temos de entender o próximo. Mas nós devíamos ter uma dificuldade não tanta para nos entender as nossas faltas que nós causamos a outro, né? Portanto, se está fazendo a tua oferenda diante do altar e te lembrai aí que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixai aí a tua oferenda diante do altar e vai te reconciliar primeiro com teu irmão e depois virá e fazer a tua oferenda e continuar a sua jornada, né? E aí eu fico me recordando a lembrança de Jesus que deixou na terra uma seguinte frase. Eu poderia encerrar a nossa live, o nosso bate-papo, com a seguinte mensagem de Jesus: amai-vos uns aos outros. Boa noite. E eu encerrava. Só que nós temos ainda uma necessidade enorme de aprender através do Evangelho de Jesus. Nós temos uma necessidade enorme de ir às casas denominadas religiosas para que possamos ouvir a mensagem de uma pessoa que tem um certo grau de conhecimento espiritual,
para traçar para nós a nossa caminhada em busca da rota da felicidade. Todos nós estamos nessa rota, em busca de uma rota que possa nos dar o lenitivo para encontrar Jesus de braços abertos a nos acolher. Todos nós estamos nesse caminho. Às vezes as pessoas olham um padre, um bispo, ou um pastor, um pai de santo, uma mãe de santo, né? Um dirigente de uma casa espírita, um médium, e acha que eles já são tão espiritualizados que não precisa de remédio, por exemplo. Não precisa se preocupar tanto com essa questão da pandemia que nós estamos vivenciando. Se preocupamos. Porque nós estamos em um corpo físico ainda, né? Eu fico imaginando que sacrifício de vocês parar para me ouvir. É um sacrifício também, né? Então, que bom, rapaz, que bom que vocês estão parando para me ouvir, tirando esse sacrifício de dentro de vocês, deixando de assistir determinada coisa para ouvir Flávio. Esse servo aqui, que muito errante está, por isso que está nesse patamar evolutivo de aprender através do Evangelho, né? Então, vamos lembrar de que Jesus nada deixou escrito. Jesus não deixou nada escrito. Presta atenção. Jesus nada deixou escrito. Seus ensinos deveria se fixar na mente e no coração dos homens. Foi um ensino informal, ao sabor da circunstância do uso e dos costumes dos judeus, a fim de seres mais facilmente fixado na memória, mesmo sem o um entendimento maior das lições. Jesus, quando ele passou pela terra, ele passou pregando, curando as pessoas qual ali passava. Os seus apóstolos tiveram a grande alegria de observar aquilo. E alguns notavam aquela passagem que Jesus ali o fazia. E hoje nós estamos deslumbrando assim e sendo encantados com a palavra, na palavra não, bem-aventurados os misericordiosos, né? Então, vejamos. Os judeus, como todos os demais povos da época, oferecia sacrifícios materiais como animais para seres mortos, conforme os ritos adequados para agradar e homenagear um deus, ao deus da época. O espiritismo. O que que o espiritismo nos faz? E nos dá uma demonstração desse ponto de vista do sacrifício que temos que ter para agradar a Deus. Rapaz, é forte. Vamos lá? Veja o que que o Espiritismo faz. O Espiritismo nos ensina que se estamos na Terra para espiritualizar nossos sentimentos, nossas emoções, nossos pensamentos e ações, a fim de desenvolvermos as qualificações divinas que trazemos em nós, Deus, inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Absoluto em tudo, não precisa de sacrifícios materiais, mas que todos nós tornemos inteligentes e bons. Deus, para a doutrina espírita, ensina-nos que nós não precisamos mais matar animais, mas nós já matamos em outras vidas. Bom, afinal de contas, se nós se classificamos como os espíritas, significa dizer que eu tenho um certo grau de conhecimento da existência de vidas passadas. Se eu tenho um certo grau de conhecimento da existência de vidas passadas, significa dizer que eu fui aquele que crucificou Jesus, né? Sabe? E hoje eu venho trazer uma imagem diferente de Jesus. Eu estou falando para os espíritas, aqueles que já têm um grau de conhecimento de reencarnação. Se eu tenho um certo grau de conhecimento espírita, significa dizer que outrora eu matava animais para agradar e fazer as minhas oferendas aos deuses, tantos outros deuses que existiam, né? Então, o maior sacrifício que nós temos que fazer agora é tentar domar as nossas próprias imperfeições. Jesus quer isso. Não precisa mais para o espírita fazer as nossas procissões, pé descalço, vestir branco, preto, vermelho, rosa, o que for. Porque o que vale é o estado de consciência. Do que vale pagar promessa com a imagem das vidas de Chico Xavier, do filme, do livro, nos narra, né?
E Chico cumpriu a sua missão. Usava uma pedra de 18 quilos na cabeça, porque o demônio tinha que sair, afinal de contas, do corpo do Chico. Mas o Chico cumpria, chorando, mas cumpria, até que perceberam que não era nada dele, não era nada daquilo também. Todos nós viemos do aprendizado do catolicismo. E todos nós, os nossos entes queridos, nossos pais, nos ensinou que nós temos anjos da guarda. Quem são anjos da guarda? Você sabe o sacrifício que esse ser tem que está ao nosso lado para nos deter determinadas coisas? O sacrifício que esse espírito tem para domar as nossas próprias imperfeições, um desejo de fazer determinada coisa, aí ele vem e fala: oh, não faz isso, não vai dar certo. E nós não damos ouvido, nós damos ouvido ao outro. Aquele que diz assim: vá mesmo, vai dar certo. Então, nessa passagem de Mateus, chama muita atenção essa questão. Porque a doutrina dos espíritos não é a doutrina de Kardec. Kardec foi o codificador, foi quem organizou essa doutrina. Mas a doutrina dos espíritos vem nos declarar que Deus não precisa hoje mais de oferenda. Não precisa. Deus, Jesus, ele quer que possamos nós se tornar inteligente e bons. Fácil demais, né? Mas fazer, é muito difícil. Sabe o que eu fico imaginando aqui com meus botões? Quantos médiuns agora, exatamente agora, estão doentes psicologicamente com essa pandemia que está abalando a humanidade? Médiuns que sabem, que ouve, que sente e que incorpora os espíritos. Mesmo assim, estão sendo abalados. Quantos? É de enlouquecer quem não tem um grau de conhecimento. Mas quem tem o conhecimento não se abala. Eu, conversando recentemente com uma colega espírita de Aracaju, disse assim: é, minha irmã, se nós que organizamos a nossa reencarnação no mundo espiritual para estar aqui na Terra hoje, se nós recebemos o carimbo do Covid-19, não tem álcool gel que resolva para lavar as mãos, para tirar esse carimbo, que não sai, o carimbo não sai. É muito tempo pregado no corpo, não sai. Então, se Covid-19 bater nossa porta para nos levar, não tem pra onde correr. Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come, não tem um ditado. Então, é um sacrifício de estarmos aqui na Terra. Mas é um sacrifício enorme. Enorme. Porque nós temos que lidar de conta com as nossas imperfeições e também orientar as imperfeições do outro. Você vê a responsabilidade de cada um de nós? Quanto maior o conhecimento que você tem, você vai se aproximando de Deus. Quanto maior o conhecimento, maior pessoas vão estar aqui com você para em busca de socorro, de uma orientação, de uma pacificação. E você que tem um grande conhecimento tem que ajudar. Tem que orientar essas pessoas. Porque é o seu conhecimento, não é o meu. Sabe? E aí vem essa doutrina maravilhosa que é a do Consolador prometido por Jesus, vem consolar os nossos corações, vem esclarecer os nossos corações, vem nos dizer que nós somos imortais. A partir do momento que nós entendemos que somos imortais, nós não vamos sofrer tanto. Sabe? Sabe por que muitas das vezes nós sofremos? Por causa do nosso querer, o ter. Mas nós não somos, nós somos ser. E aí, nós ficamos presos a essas coisas físicas, sabe? Meu copo, ninguém mexe no meu copo, quebrou, meu Deus, vai adoecer porque quebrou o copo. Ah, eu só sento nessa mesa, só sento nesse canto. Essas coisas que faz com que o nosso sacrifício fique preso. Nós temos que se libertar dessas questões. E aí, essa pesquisa em cima do sacrifício mais agradável a Deus, que eu passei a digitar e passar para todos os nossos ouvintes, telespectadores, espalhados lá nos ouvir, eu tenho que compartilhar com vocês. Ele diz assim: assim Jesus, aproveitando o costume religioso da época, deixou o ensinamento de que o sacrifício que devemos fazer por ser o mais agradável a Deus é o sacrifício de eliminar. Mas eliminar o quê? Eliminar o quê dos nossos corações? Eliminar o que vai nos tocar para tirar esse sacrifício que Deus quer, mas junto com Jesus, que sai de dentro de nós. Então, é eliminar o orgulho. Ah.
O sacrifício mais agradável a Deus é o sacrifício de eliminar o nosso orgulho. Não é matar animal. Mas na época existia isso. Hoje, a doutrina vem nos ensinar esse sacrifício. É o seu orgulho. O nosso orgulho que está dentro, impregnado dos nossos órgãos. Mas sentimento. Sabe? Através do esforço do perdão. Ah, como é difícil perdoar. Ah, mas eu perdoo. Ah, mas não. Ah, sabe? Aquela pessoa, eu perdoei. Ah, eu entreguei a Deus. E o seu coração? Lábios é fácil. Como é que você vai perdoar uma pessoa que seu coração ainda pulsa coisas negativas? Para seu irmão. Eu fico imaginando, sabe o quê? Quando nós chegarmos no mundo espiritual, que nós sair aqui com a desavença de um ente querido, sei lá de quem for, e chegar lá em cima, lá no mundo espiritual, aqui para nós, não diga para ninguém não isso. E aí, quando Jesus chegar assim, quando nós estivermos já nessa condição dos seres evoluídos, nos envolver, dizer assim, ah, você conhece aquela pessoa? Eu não quero nem ver, Senhor. Será que nós vamos ter coragem de dizer isso a Jesus? Porque aqui nós dizemos. Aqui, se nós vai num lugar, numa rua, a pessoa vem e nós não se bate bem, a gente muda de calçada, sabe? Porque a energia da pessoa ou da minha energia modifica o estado de consciência. É desavença. Nós somos espíritos imperfeitos, por isso estamos no mundo de prova e expiação. Estamos. É isso. Então, esse sacrifício de eliminar o orgulho através do esforço que nós fazemos. Ah, nós fazemos um esforço enorme para o perdão. Da reconciliação. Reconciliar com os nossos irmãos. Sempre que houver alguma ofensa, mágoa ou ressentimento. Sempre que houver ofensa, mágoa ou ressentimento, nós se ofendemos. Nós sofremos. Nós não damos conta das nossas próprias imperfeições. Então, é necessário morrer e renascer quantas vezes for. Gente, eu tenho um negócio para dizer para vocês. Sabe o que eu aprendi na doutrina espírita? Que há mais de 2020 anos, um ser humano passado pela Terra aqui, sabe? Um ser de luz que iluminava onde passava. Até hoje, quando nós citamos o nome dele, os nossos polos abrem. O nosso coração pulsa diferente. A energia do ambiente é diferente. Só em citar o nome dele. E aí, que não tinha enxergado absolutamente nada, Jesus foi tocado. O que queres que eu faça? Ah, o Senhor é o Messias. Cura-me. Você quer ser curado? Você quer curar essa mágoa que está dentro do seu coração? Você quer curar esse desentendimento que está dentro do seu ser? Peça a Jesus. Mas lembre-se, pedis e obtereis. Tudo que você pedir, você vai ter. Tudo, absolutamente tudo. E Jesus nos convida para uma nova existência, uma nova era. Esse mundo de regeneração que tanto fala, que já chegou, ainda não chegou. Para mim, Flávio, ainda não chegou. Está chegando. Está contando. Nós não vamos ser mais o mesmo daqui a alguns dias. Não é que Flávio está dizendo que nós vamos morrer. Não, não é isso, não. Não precisa morrer para mudar. Fica vivo, mas muda. E aí, Jesus, aproveitando o costume, como eu disse, da época, deixou o ensinamento de que o sacrifício que devemos fazer por ser o mais agradável a Deus é eliminar o nosso orgulho. É o que eu falei. Quando você for deitar, converse com ele. Ele vai te ouvir. Ele vai te envolver. Ele vai dar tudo o que você pede. Tudo que você pedir, ele dá. Agora, não sei se você vai estar em condição de receber. Mas que ele dá, dá. Que Deus é Pai. Sendo Pai amoroso e bondoso, Ele nos dá. Os tempos passaram, os tempos passaram. Uns, o costume se transformaram, mas os outros ensinos do Mestre Jesus continuam sempre atuais.
desafiando nossa inteligência, conformando-nos ao sacrifício da eliminação dos nossos erros, dos nossos sacrifícios, das nossas imperfeições. É esse sacrifício que nós temos, né? De eliminar as nossas mazelas. Allan Kardec tem um texto que ele fala assim: reconhece o verdadeiro espírita quando ele passa a tomar suas más tendências. Mas por que Kardec disse isso? Sabe? Vamos ver nos dias atuais, muitos dizem: eu sou espírita, graças a Deus. E essa mensagem de Kardec nos chama a atenção em quê? Reconhece o verdadeiro espírita quando ele passa a tomar suas más tendências? Não me responda. Pense bem nessa mensagem. Allan Kardec, grande pedagogo, nos traz essa lição na noite de hoje. E eu venho aprendendo cada vez mais que vícios morais das nossas enfermidades está impregnada agora no nosso corpo físico, mas muitos dela vêm de outras esferas de tempo que nós vivenciamos. Às vezes, no espiritual, ou em outras vidas, ele vem nessa. Graças à doutrina espírita, fez com que Flávio hoje ficasse aqui em casa passando essa mensagem para vocês. Senão, não estaria aqui. Graças à doutrina espírita. Então, não adianta considerarmos cristão, aceitar os princípios, se não houver um esforço para vivenciar esses ensinamentos no dia a dia. Do que vale ler, do que vale falar, mas não exemplificar. Aí eu me recordo uma mensagem que diz assim: evangelizar não é pregar. Evangelizar é vivenciar o que você está pregando. Quando você passa na rua e chupa uma bala com um chiclete e pega o papel e joga, você não está evangelizando. Não é você, não, é as pessoas que lhe olham. Mas é quando você está na rua, você pega uma bala de chiclete ou de papel e joga, não joga mais. Põe no bolso. Quando você chega em casa, aí a mulher: ah, você não pegou esse papel, não jogou. Daqui, daí eu jogo aqui no lixo. Aí você evangelizou. Sabe? Você às vezes não nota, mas as pessoas na rua notam. Porque você: ué, aquele cara tá diferente. Aquele cara pegou um picolé, o palito não jogou na rua, botou no bolso, botou no lado do carro, ou segurou o palito até onde ele jogou. Evangelizou. Não precisa ir para casa um tempo religioso, ler o livro sagrado, mas não exemplificar em casa. Evangelizar é você vivenciar o que você prega. Bateu, obedeça, sem murmurar. Não quer dizer que você vai ter que sair amanhã na rua, vai apanhar e vai chegar a apanhar. Não, não é isso. É o conhecimento. É um sacrifício. Você sabia que é um sacrifício você seguir Jesus? Nossa Senhora, como é grande o meu amor por você, como diz a música. Porque conhecer a doutrina é fácil, permanecer na doutrina, aí é que o negócio complica. Porque é fácil nós usar uma camiseta: eu sou espírita, sabe? Eu sou espírita, eu sou do centro tal, eu sou da federação tal. E na pele, o verdadeiro cristão, como é que vivencia isso? Sabe? E aí vem uma coisa perfeita em nossas vidas: uma das maiores dificuldades está no perdoar. Você acha isso? Você acha que nós temos que uma certa dificuldade de perdoar? Sabe? Visto que o orgulho ainda predomina sob diversas maneiras nos corações e na mente dos homens. Hoje, 2020 anos após a passagem do Messias pela Terra. Você, iluminado, teve aqui no meio de nós. Você que hoje a doutrina do Espírito tira ele do crucifixo sagrado, ensanguentado, e convida um Jesus vivo, alegre, ao nosso lado a viver. Vem conosco, Jesus. Mesmo ciente das nossas imperfeições, mas nós convidamos a ti para caminhar conosco, para abraçar aqueles que nos olham, que nos toca, que nos ouve. Convidamos a ti, Senhor.
para que possa nós termos o um sacrifício enorme de tirar de dentro do nosso corpo íntimo espiritual o perdão. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. É a mensagem da noite de hoje. É a mensagem que Jesus nos convida a nos perdoar as ofensas que nós causamos em outrora, que os espíritos hoje têm a necessidade de nos cobrar o que fizemos com eles em outras existências. Talvez nessa. É nesse instante que nós somos envolvidos por essas luzes que iluminam o universo, a todos os cantos luminosos a passar pelo planeta Terra, pela costa terrestre, resgatando esses seres amados, nossos irmãos que são recém-chegados no mundo dos Espíritos, para os braços da Virgem Maria, a despertar na sua hora necessária pelo perdão das ofensas que o causaram nessa ou em algumas outras existências. Jesus está nos convidando para nos amar infinitamente, hoje a todo sempre. Continuando o nosso bate-papo, sendo envolvido por essa energia que nos brinda, magnífica luz do amor, ó Senhor. Todavia, sempre que nos voltamos para Deus no altar, na nossa consciência, uma prece de louvor ou um agradecimento para pedir, a qualquer lugar, devemos, pelo menos nesse instante, estar com o coração puro, sem ressentimento, sem ódio, sem um sentimento negativo, com a confiança e a simplicidade e a humildade de uma criança. Como o próprio Jesus diz, deixai minhas criancinhas, que possam se tornar crianças, não como antes, aprendendo a caminhar, a andar, papai, mamãe, não, mas que possamos se tornar criança pela inocência. Lembra da mensagem inicial do bater e não responder mais. Do poder não levantar a mão a um irmão, a um filho ou um amigo. Mas que possamos ser bem-aventurados, misericordiosos. Para ser misericórdia, pedimos a Deus nesse instante a misericórdia de estar conosco. Eu fico imaginando, será que nós temos a necessidade, nesse mundo de prova e expiação, de sermos envolvidos pela luz divina? E somos. O seu coração pulsa. Senhor, será que eu tenho merecimento do Senhor estar aqui comigo? Pelo ato que eu fiz, você pode pensar, mas não fala. E Jesus está com você. Deus está conosco. E Ele coloca seres de luz ao nosso lado para nos dar suporte na nossa caminhada evolutiva. O nosso nobre companheiro de ideal, colega Ailton, ele nos disse, a todo instante, no início da fala dele, para nos apresentar, que o Centro Espírita Deus, Luz e Caridade, em Itapemirim, Sergipe, é um dos mais antigos. Verdade. Eu fico imaginando o sacrifício daqueles que botaram a pedra, que levaram a mensagem de Jesus a todos os cantos do mundo, quando assim era convidado, pelo processo da porta estreita da obsessão. Mas até hoje a casa está em pé. Estamos tendo a oportunidade e conduzir essa nova história e continuar a nossa história da doutrina do Espírito em nossas vidas. Deixai vir a mim os pequenos e não os aborreceis, porque o reino de Deus é daqueles que se assemelham a eles. Que possamos nós tentar melhorar os nossos processos carnais, as nossas discórdias, as nossas desavenças. O Covid-19 é um convite para podermos religar aqueles seres que nós não tivemos condições de ligar. O Covid-19 é um convite para transmitir essa mensagem e, segurando na mão do nosso irmão maior Jesus, tocar o coração de um irmão que, nesse instante, chora porque não pode mais se despedir do seu muito querido. Embalado o corpo físico em um saco plástico, isolado em uma urna. Isso machuca. Isso interfere. Isso tem um processo muito triste
daqueles que queria deixar solto uma mensagem, me perdoe, e não tem como mais. O perdão tem que ser agora. E você não precisa mais ir até a pessoa para pedir o perdão. Não. Perdoe do seu coração. Porque o que mais vale é o perdão do seu íntimo, do seu ser. Sabe aquela pessoa que você está com uma desavença? E você não quer chegar. Ah, Deus do livro, eu não quero nem. Você pode fazer isso. Sabe por quê? Porque você tem um livre-arbítrio. Mas você pode, na sua noite, ao deitar a cabeça no seu travesseiro, pedir perdão a Deus. E que esse irmão que eu tenho uma desavença receba a minha gratidão, o meu carinho, essa prece que estou fazendo a ele. Talvez você note que ele não vai receber. Ele recebe. Mas ele recebe depois que você emana do seu coração esse desejo de perdoar aqueles que nos ofendem. Como Jesus diz isso. Nos convida a nos perdoar. E assim, fazendo com a vontade de ter um dia, uma consciência tranquila e paz no coração, podemos manter essa atitude de não nos sentirmos ofendidos, não se sentir mais ofendidos, magoados com alguém, não somente quando em oração, mas frequente possível, porque esse é o sacrifício mais agradável a Deus e o mais benéfico para nós, homens da terra e espírito em desenvolvimento que se encontramos aqui. A nossa gratidão por esse espírito, São Mateus, no capítulo 5, versículo 23 e 24, que nos chama a atenção. O sacrifício mais agradável a Deus. Esse sacrifício tem que estar impregnado nas nossas almas. Que unifica a Jesus conosco aqui na Terra. Nós tivemos a oportunidade de conhecer na Terra a história de Francisco. Esse Francisco mineiro, o Chico. Chico Xavier. Que traz na sua excelente luz magnética, fluídica, espiritual, a questão do perdão. Quando milhares de pessoas, eu estou falando milhares de pessoas de caravana, ia até Pedro Leopoldo para o tocar. E aquela fila enorme de gente, milhares de pessoas a esperar o Chico a chegar à sua residência e estender a mão. Diz os grandes estudiosos da doutrina espírita, que quando Chico estendia a mão, ele sabia o que a pessoa ia pedir. E quando Chico tocava a pessoa, Chico era envolvido pela energia boa e ruim daqueles que ali estavam. Mas a espiritualidade é fantástica, que não deixava Chico se abalar. E a pessoa beijava a mão do Chico. E o Chico retribuía a mão, o seu beijo. Sabe o que eu fico pensando com meus botões aqui? Meus pensamentos. O Chico beijava as pessoas com a mão suja, com a mão limpa, com a mão cheirosa, tudo. E Chico tinha que beijar. Porque Chico era beijado. Ele tinha que retribuir. Esses casos, é interessante nós contar, porque às vezes acontece com nós enquanto nós somos convidados a falar de Jesus. E como é que eu vou ser espírita hoje, sabe? Que perfume que eu vou usar? Jesus não quer isso. Jesus quer que a roupa seja o coração, o perfume seja a essência da sua voz. O cabelo, o seu olhar e o semblante do irmão que está a te esperar. E está a te esperar para estender a sua mão e dizer: me ajude. E às vezes você se sente incapaz de ajudar. Ajude. Esses espíritos precisam que a gente possa abraçar. Porque nós temos um grau de conhecimento elevado de estender a mão ao irmão que está a te esperar. Nesse instante, como agora, quando os irmãos estão a descer sua lágrima pedindo socorro, meu Deus, ajude a esse ser que está prestes a desencarnar. Que ele seja acolhido, que ele seja envolvido por essas falanges de espíritos que está com dificuldade de entrar, atravessar a barreira
psicofônica, psico da terra. Psicofônica, porque os médios estão tendo dificuldade de passar mensagem. Psico da terra, porque os espíritos não estão tendo. Deixa, faz já. Porque o pensamento de mais de 80% da sociedade é levar pensamentos negativos. Cria uma barreira psíquica, atmosférica, que os espíritos é difícil de atuar. Nós ficamos sabendo há pouco instante, dias atrás, que um espiritual está tendo dificuldade para resgatar as preces nossas. Porque ela não está chegando lá em cima da maneira que tem que chegar. Pelo momento que nós estamos vivendo, o mundo inteiro. E nós gostaríamos de convidar todos para ter mais um sacrifício. 3 horas da manhã é a hora que os espíritos estão atuando para que possa envolver a consciência dos cientistas, dos farmacêuticos, e dos médicos e enfermeiros para ajudar aos nossos irmãos que estão chegando nos hospitais pela virose COVID-19. E nós convidamos a todos para que possa vibrar, de preferência, no horário adequado que o seu coração pulsar. Não o horário reservado nesse tempo. Não. Mas que o seu coração pulse. Alegria de viver. Alegria de transmitir a energia fluídica universal, pedindo a Deus, a Jesus, que toque o coração de cada irmão, que nesse instante estar com o coração abraçar, esperar que o irmão chegue a tocar. E nós convidamos o Senhor Jesus para que possa nesse instante trazer a essência divina. O amor da fraternidade. Amai-vos uns aos outros, como Jesus nos ensina até os dias de hoje, tocando o nosso coração e a nossa consciência de estender a mão, convidando Jesus para sair dessa cruz ensanguentada, mas para caminhar conosco, de mão dada. Seja o nosso protetor, ó Senhor. Toca-nos para que o nosso espírito seja envolvido pela famosa frase: amai-vos e tirai do nosso coração essa perturbação do perdão. Como é bom sentir a presença de Deus em nossas vidas. Como é bom ter condições de poder estender a mão e ajudar o irmão. Como é bom está em condição de poder vibrar para o mundo, para o planeta Terra. Como é bom saber que vocês pararam e tiveram um sacrifício enorme para nos ouvir. Que Jesus toque o coração de cada um. E antes de nós passarmos a palavra aos nossos colegas da TV Espiritize e a União Espírita de Ribeira do Pombal, com todo carinho, com todo amor. Breve nós vamos nos encontrar para nos abraçar, Dona Fifinha de Cícero Dantas. A Márcia, seu Raildo de Paripiranga, que ficou com compromisso com a causa, porque o Dr. Hélio cumpriu a sua missão. Um abraço, Oswaldo, sua companheira, que muitas das vezes chora, que ele sabe por que chora. Mas só lembrando que eles não foram, eles estão conosco. Ao nosso irmão amigo, que se dedica a passar esse som, a mexer na mesa de som, com todo carinho, com todo amor e união, a nossa gratidão. A gratidão a Deus, que permite esse aparelho poder falar. E a vocês, para nos ouvir, um abraço fraternal, que Deus possa tocar o coração de cada um de vocês. Que estão com sacrifício. Não é mais de matar animais. Não é mais de fazer as nossas promessas. A doutrina espírita, graças a Deus, não paga promessas. Nem casa, nem batiza. Não tem rito,
nem dogmas, nem rituais, como nós falamos há pouco instante. Mas a doutrina espírita nos convida a ser homens de bem, a nos melhorar. E essa doutrina faz com que possamos nos doutrinar amando-nos uns aos outros, como eu os amei até os dias atuais. Quando eu falo eu, é Jesus. Ele é o nosso ser maior que move os nossos corações. E eu gostaria de deixar uma música que eu acho fantástica no meu coração. Essa música, ela toca meu íntimo. Às vezes, quando eu estou meio angustiado, sabe? As nossas limitações, eu coloco ela e eu sinto Deus tocar em mim. Eu queria compartilhar com vocês. Só que vocês vão ter que parar um pouco para ouvir essa música. É fantástica essa música. Ouça. Sinta. Jesus nos convida. Ouça. Feche seus olhos. Mesmo na doença, sofrimento e dor, Jesus nos convida para tocar o nosso coração. Jesus nos convida para sermos felizes, alegres, mesmo sabendo que um dia vamos ter que partir. A partida é um convite a viver a vida espiritual. Nós estamos na Terra. Nós não somos da Terra. E o Senhor vai tocar com essa prece final que diz: Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó, mestre, fazei que eu procure mais consolar do que ser consolado. Compreender que ser compreendido. Amar que ser amado. Pois é dando que se recebe. É perdoando que será perdoado. E é morrendo que se vive a vida eterna. Amém. A nossa gratidão a cada um de vocês. Com muito amor, com muito carinho, com muita paz. Nobre amigo, você me deixa só, né? Fiquei assim meio... O seu som não está saindo. Não, o seu som não. Oi, tá ouvindo? Agora tô, agora tô. Que bom, então... Eu estava dizendo assim, estamos aqui atentos a cada minuto, a cada instante da sua fala, viu? Que sacrifício vocês fizeram, né, pai, para me ouvir aí? Mas a intenção é essa, Flávio, é trazer pessoas que realmente toquem os nossos corações e os corações dos ouvintes que estão aqui nos assistindo. As pessoas, assim, gostando bastante da sua fala. Realmente ela nos toca profundamente. E a intenção é esta mesmo. É fazer o convite da mensagem de Jesus para que nós possamos a cada dia provocar pequenas mudanças no nosso interior. Essa é a intenção. Então, este canal, que é a Web TV Espiritize, idealizada pela UERP, que tem pela frente aqui nosso querido Oswaldo Moraes, a intenção é essa, é fazer com que esse canal cresça cada vez mais, se amplie e leve a mensagem do Cristo aos quatro cantos do planeta. Por que não, né? Então essa é a nossa intenção. Nós ficamos muito gratos pela sua participação. Espero que não seja a primeira. Lhe incomodaremos, né? Vamos incomodar você mais vezes, certo? Fica à vontade. Daqui a alguns dias nós entramos em contato novamente e faremos um novo convite para você, né, abrilhantar o nosso Aí, programa.
Pode falar. Eu fico feliz em poder estar aqui no corpo físico, com esse aprendizado que nós tivemos com o Dr. Hélio, esse ser tão especial que move os nossos corações. Verdade. E que ele nos deixa essa mensagem que possamos fazer o que tem que ser feito. Então, que vocês possam fazer o que tem que ser feito, porque Jesus está no leme. Nós estamos num barco só, e dentro desse barco, algumas pessoas estão pulando. Nós estamos observando as pessoas pular do barco. Nós ficamos dentro do barco porque nós sabemos que quem está no leme é Jesus. Mesmo com as ondas querendo levantar o barco, nós seguramos do lado do barco e ficamos. A minha gratidão a cada um dos ouvintes que deixaram a sua mensagem, qual nós não podemos citar os nomes, que são alguns outros, e muitas pessoas de outra cidade, de outro estado, e até mesmo de outro país. Em Nova York tem um colega que mandou a mensagem. Eu fico feliz, então, a minha gratidão a cada um de vocês. Estou aqui, é só ligar. Então, meu querido Flávio, irmão, nós agradecemos profundamente a sua participação. Fique com Deus, que Jesus lhe abençoe, lhe inspire sempre, que o seu anjo protetor, o seu anjo de guarda possa lhe inspirar nessa sua caminhada. Então, até a próxima e que Jesus nos abençoe. Vocês que estão aí, não esqueça de dar o like, né? É importante esse feedback para nós, fazer comentários, sugestões de proposta, de temas. Isso é importante para nós aqui, tá bom? Então, até a próxima. Amanhã nós teremos... Oi. É rapidez. O Filho do Homem não veio para ser servido, veio para servir. Se você se sente Filho do Homem, sirva. Verdade. Até mais, viu? Amanhã nós estaremos aqui... Estaremos aqui... Tá bom, Ailton. Ailton Caetano, falando de um tema bastante interessante. Nos aguarde até amanhã, às 19 horas. Até breve. Até breve, tchau. Tchau, Ailton. Um abraço. Tchau, Deus. Um abraço a todos aí.